Leho si conferência para imprensa na Behalau e Suco Modemo, posto administrativo Tilomar, município Cova Lima, terça semana, né? Barrádio Comunidade Cova Taroman, exige Centro Integrado Gestão Crise, atubolo profissional saúde na Behalau ona teste para estudante Sira, e a quarentena Holbelis, bairro Polo, atuhala justificação, para resultado teste refere, tamba família Sira considera, teste shop na profissional saúde Sira halone la justo. Família Sira Mossusu Comando Geral Penitelli, atu foto medida, hasuro oknum polícia, nebe halo agressão física, hasuro restaurante Sira e a quarentena Holbelis. A minha maluca nebe retambaku, dada o no rasta, o desconfia moras Covid-19, honaran alo Jesus Gonzaga Simene. Relaciona o acontecimento, né? Ami relataba, Dr. Rui Maria Araújo, Maria de Araújo, Hanesan responsável Centro Integrado Gestão de Crise Nacional, atubolo pessoal saúde, Centro Integrado Gestão de Crise, Cova Lima, pode justifica ação sirenebemak pessoal saúde sirene, pratica, pode manipula processo teste swab COVID-19. Karik diakliu, hasai pessoal saúde sirene, tama bele po implicação bot ba serviço integrado gestão de crise. Animos husu ba comando geral PNTL, senhor Faustino da Costa, atubolu pessoal segurança o oknum PNTL, nebe makhalo agressão física no rega gas lacrimozônio, ba aminia maluk estudante sira ia karantina aeroporto, Kairala Sanan Gusma Cova Lima. Veterano João da Silva Zalamos considera COVID-19 né pandemia global, mas bem tratamento ba cidadão ia quarentena la os ho maneira violento. Então, todo e além do cos, mais vê ser humano e trata a nessa humano. La vela trata a nessa animal. Nem no dar veterano la sim. La concorda. Também. Quando o Centro Integrado está em crise, a tubolo profissional saúde se justifica. Resultado teste, né? Gemini Sidaukala confirmação ao coordenador Força Tarefa, Prevenção e Mitigação Surto COVID-19, Rui Maria de Araújo. Enquanto o Ocnum PNTL ne behalo agressão física no rega gás lacrimogênio, porta-voz PNTL Superintendente C. Fernando Araújo declara o Nakatak, Comando Geral Reinhela Relatório Rússio Comando Município, atuloca processo de investigação para Ocnum Polícia Nebe, atua com ação violenta, rassoura estudante Siram.